Fala galera, tudo bem? Hoje estamos aqui na rodovia Mogi-Bertioga, tá? Vamos gravar uma cachoeira aí para vocês, tá legal galera? Essa cachoeira aí é do rio Itapanhaú, mas ela é bem conhecida aí como Cachoeira do Elefante, tá? Falam que no final dessa cachoeira aí, né, tem uma pedra ali, e essa pedra lembra muito a imagem de um elefante, tá? E ela é acessada por trilhas, tá? Essa cachoeira aí. Então tem a trilha principal dela aí, é que você vem lá por cima, tá? Então você vem, se eu não me engano é quilômetro 81 da rodovia. E aí você vem descendo e são 3 quilômetros de trilha, tá? Mata fechada aí, então uma trilha bem extensa, tá? E tem uma outra trilha que é menor, que aqui é onde eu decolei com o drone, tá? Se eu não me engano, acho que é quilômetro 86. E você só desce aqui por baixo aqui, tá vendo? Ó? Tem uma trilha aqui embaixo e você já chega na parte de baixo ali da cachoeira. Só que você tem que atravessar um rio, tá? Por essa parte de baixo aqui, você tem que atravessar esse rio Itapanhaú aí. E quando ele tá bem cheio, então ele tem uma altura boa aí, então a galera prefere descer a trilha mesmo lá. E pelo visual também, né, de descer, de fazer toda a trilha completa aí. Aqui por baixo também tem um acesso, mas essa trilhazinha menor aí que já dá na parte de baixo. Bom, galera, vamos chegando mais próximo aqui. Eu tô indo um pouco devagar aqui com o drone, porque tem umas... Eu acho que não é aqui, tá? Tô tentando achar aqui, mas tem umas torres de rede elétrica. Eu não lembro se é nessa parte aqui que eu tinha visto de carro, tá? Então até fiquei meio assim olhando. Eu tô olhando aqui, agora tô indo devagarzinho, tentando achar. Mas eu acho que não é aqui não. Eu posso ir tranquilo, que eu acho que fica mais para baixo as torres de alta tensão. Eu já dei uma procurada aqui assim, não achei nada não. Vamos indo aí, vamos embora. Vamos descendo aí, tá vendo? Já tá começando a ver o formato dela ali. A gente vai chegar mais próximo dela aí para poder fazer uma imagem bacana aí, tá? Vamos chegando um pouquinho mais devagarzinho aí com o drone. Eu tava meio receoso por causa desses fios aí, mas não olhei aqui, acho que não é aqui mesmo não. Então vamos embora, porque as torres aqui, galera, fica escondida, tá? No mato só dá pra ver o bico dela e os fios, assim. E eles passam numas áreas que é do rio, assim, tem uma parte. Então, meu, você vier com o drone, dependendo do jeito que você vir ali, você não vê não, meu. E acaba batendo no fio aí. Olha essa imagem, galera, olha. Chegando mais próximo dela aí. Olha que cachoeira mais linda. É, realmente, viu? Muito bonito. A gente passa aqui sempre, eu passo por aqui sempre. E nunca parei pra ver assim, né? Parei de carro já umas vezes pra ver, mas de carro você vê ela bem de longe, né? Então agora a gente chegando com o drone aí, né? Olha que cachoeira mais linda. Pra quem não conhece aí, ó, pode vir conhecer que é linda mesmo. Olha o tamanho dela, vem nem desde lá de cima, tá? E essa trilha aí que eu falei vem lá de cima também, galera. Vem descendo aí por ela, pela lateral dela, até chegar nessa parte de baixo aí onde tá o rio, tá? Então a gente vai chegar mais um pouquinho mais próximo aí, ó. Vou avançar um pouquinho mais para dar uma olhada aí nela, bem na parte onde ela deságua aí. Mas olha o tamanho dessa cachoeira. É gigante. Muito bonita mesmo. Bom, galera, então é isso aí. Estamos aqui terminando a gravação aqui da cachoeira, tá? Cachoeira do Elefante, aqui na Mogi Bertioga, tá bom? Deixe os comentários aí o que vocês acharam do vídeo. Deixe aquele like aí para dar aquela força. E para quem não é inscrito ainda, se inscreva no nosso canal. Tá bom, galera? Obrigado, até o próximo vídeo.
to me softly, there's something in your eyes. Don't hang your head in sorrow, and please don't cry. I know how you feel inside, I've been there before. Something's changing inside you, and don't you know? Don't you cry tonight, I still love you, baby. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight, there's never a morning, baby. And don't you cry tonight. Give me a whisper and give me a sigh. Give me a kiss before you tell me goodbye. Don't you take it so hard now, and please don't take it so bad. I'll still be thinking of you, and the times we